first time we could be walking around a zoo with the sun shining down over me and you, and there'll be love in the bodies of the elephants too. I'll put my hands over your eyes, but you'll peek through, and there'll be sun, sun, sun. All down our necks, and there'll be sun, sun, sun. All over our faces, and sun, sun, sun. Hoje a gente está fazendo uma campanha aqui na CAEP. A campanha chama Som do Coração. É uma campanha que é uma integração entre estudantes da medicina, psicologia e música e crianças e adolescentes que possuem alguma deficiência. E a campanha que a gente está fazendo hoje tem a motivação da gente despertar uma medicina além dos livros. Que a nossa conduta terapêutica ela é muito além daquilo que a gente vê, que é regulamentado, que é técnico-científico. Mas, sobretudo, a conduta terapêutica que vem do coração. E é sim possível a gente aplicar a terapia, a música, a arte e, sobretudo, o amor. Chega, pintar o rosto, dançar, fazer instrumento, gostei de tudo aqui. Pra mim isso foi importante, pra mim vir aqui, fazer essas coisas. Achei legal, achei bonito, achei muito bom que vocês terem vindo. E eu quero que vocês voltem mais vezes para vir brincar com nós. As crianças estão muito felizes, foi muito organizado, as meninas fizeram com muito carinho todas as atividades, prepararam os instrumentos com, sabe assim, você percebe a preparação que foi feita com carinho, né, com muito zelo, com muito cuidado, pensando exatamente nessas crianças aqui do nosso espaço. Então assim, eu tô agradecida, minha palavra de hoje é gratidão pelo dia, por todos que eu conheci, né, por todos que passaram por aqui e principalmente por ter proporcionado isso para as crianças. Wherever you go, there'll be love, love, love. Wherever